Hoje eu vim trazer um vídeo assim, gente, meio que diferente, sabe? Porque eu tava pensando há muitos dias e aí chegou que eu cortei um pedaço do meu cabelo, que ele tava bem grande. E aí eu no domingo eu pedi a minha tia pra cortar uns 6 dedos do meu cabelo. Ela cortou e aí, só que eu não satisfeita ainda porque eu não tô em paz com esse cabelo, gente. Porque tem 9 dedos de cabelo crescido, né, que eu não faço botox há 9 meses, e aí eu achei que ainda poderia tirar um pouquinho mais pra poder esse cabelo desenvolver mais rápido. Tava fazendo botox, e aí não é que eu me arrependi, eu gostava, só que aí conforme o meu cabelo foi crescendo, eu decidi que eu não queria fazer mais o botox, até porque eu não achei o botox que eu gostava. E segundo, porque a raiz com 2 meses já tava ali espetando. E eu sou, assim, super agoniada pra isso. Então, eu decidi que eu vou deixar o meu cabelo voltar à ondulação. Ele já tá bem ondulado, ó, gente. Se eu mostrar pra vocês aqui, ó. Já tá bem ondulado. Eu assisti vários vídeos de BC, né, do Big Shop. Só que eu ainda não tenho a... Eu não tô com a autoestima preparada pra isso. Vou deixar meu cabelo crescer aí mais um tempo. Pra depois eu fazer esse Big Shop junto com vocês. Mas, assim, no momento, eu já decidi que eu vou tirar mais um pedacinho aqui, vou colocar 2 xuxinhas e vou mostrar pra vocês o corte. Eu acho que é melhor até pra me cuidar dele, porque, pra quem me acompanha lá no Instagram, viu a última vez que eu postei um story com meu cabelo enorme, batendo praticamente na bunda e bem liso, né? Que foi isso daí há uns 15 dias atrás. Só que, gente... Eu escovei meu cabelo nesse dia, que eu tava com muita vontade de escovar, porque meu cabelo tá assim, literalmente, um capacete. É porque vocês não viram meu cabelo seco ainda, mas daqui pra cá, meu cabelo tá horrível, sem aquela forma, sabe? E aqui pra baixo, aquele cabelo liso, batido. Então, assim, eu tô super agoniada, então eu acho que se eu cortar, vai crescer mais rápido. Eu não dei aquele choque, né, que a minha tia cortou um pedacinho pra mim, mas primeiro eu quis ter a certeza do que eu tava fazendo. Não gravei pra vocês, porque foi uma coisa, assim, bem rápida, inclusive eu fui pra missa à tarde, e aí eu gravei, assim, eu não gravei por isso, porque foi uma coisa, assim, de última hora. Tanto é, gente, que meu cabelo, ele é um cabelo bem ressecado. Olha pra vocês aí, ó, eu acabei de borrifar ele nesse instante, e ele já tá um cabelo seco. Então, assim, não dá, gente, pra passar pela transição com o cabelo grande. Tanto é que o dia que eu fiz... essa escova no meu cabelo que eu postei lá no Instagram, que eu acho que algumas pessoas até viram, que me acompanham aqui no canal, o que aconteceu? Eu chorei horrores, gente, nesse dia que eu escovei meu cabelo, porque o cabelo, na hora que eu ia puxar pra poder escovar, essa parte que tá sem o botox, ele embaraçava, enlinhava na escova, e aí eu perdi a paciência, e minha vontade foi cortar naquele momento. Foi aí que veio a ideia de cortar o meu cabelo pra passar pela essa transição, porque eu queria, assim, que conforme o meu cabelo fosse crescendo, eu simplesmente iria ir tirando só os pedacinhos. Mas assim, gente, quando eu escovei o meu cabelo, que eu vi aquela dificuldade que eu não conseguiria passar por essa transição com 2 texturas do cabelo. Então eu decidi que eu vou tirar mais um pedacinho aqui pra poder acelerar o processo. Olha o tanto que tá, minha tia cortou bastante, mas ainda tem bastante cabelo. Olha, tá aqui, ó, nessa altura. Mas eu decidi que eu quero cortar. Então, eu vou mostrar pra vocês aí. Inclusive, eu quero deixar aqui no canal registrado. Porque quando pra me fazer o BC, eu vou fazer, né? Trazer aqui o BC pra vocês, que é o Big Shop. E aí, vocês vão entender. Meu cabelo já tava bem grande, gente. Bem grande mesmo. Ele tava, assim, já na altura de quase... Bem pra baixo do seio mesmo. Bem pra baixo mesmo. Tava bem grandão. Só que, assim, eu não tava em paz por isso, gente, porque tava com 2 texturas,
E aí acabou que quando eu fui escovar para mim fazer um teste, né, se eu conseguiria ficar com o meu cabelo desse jeito, acabou que o cabelo começou embaraçando muito. Eu comecei a chorar, gente, chorar, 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 chorar muito na hora que eu tava mexendo com esse cabelo, que eu tava penteando, que eu tava tentando escovar e eu não tava conseguindo. Gente, eu bati praticamente 1 hora e meia para me poder escovar meu cabelo só porque essa parte aqui tava dando trabalho, porque o restante do meu cabelo tá liso, liso, né? Aí eu fui decidir que eu quero cortar para passar por essa transição. Vocês que me acompanham aqui no canal, vocês, eu acho que vocês não sabem mais ou menos como é que é o meu cabelo. Meu cabelo é um cabelo ondulado, não é aquele cacho fechado, é um ondulado. Mas assim, quando ele tá finalizado, ele fica bem bonitinho, sabe, gente? A única coisa que eu não gosto do meu cabelo natural é porque essa questão de, como é que eu posso dizer? Quando a gente faz uma finalização, o meu cabelo é horrível, né? Após a definição. Tipo, eu usei, aí quando for pra me sair no outro dia, eu vou ter que mexer de novo, porque meu cabelo, ele não define pra poder ficar. Tem pessoas que definem o cabelo, tipo, passou um olhinho ali e o cabelo já tá ótimo. Mas eu decidi, gente, eu não tô me sentindo bem, minha autoestima não tá boa com esse cabelo desse jeito. E aí eu acho que eu usando ele assim vai ficar melhor até pra mim lavar, cuidar e finalizar. Tirar logo essa parte morta aqui, né? Porque de qualquer forma eu vou ter que cuidar dele. E de qualquer forma eu vou ter que cortar. Tirei essa ideia da minha cabeça de crescer ele apenas tirando as pontinhas, porque vai demorar mais ainda o processo. Eu sei que quando ele chegar nessa, mais ou menos aqui assim, que ele já tiver todo natural, eu vou começar a gostar, porque eu já passei por isso, né? Não é a primeira transição capilar que eu passo, já é a terceira transição. Eu já passei por isso, gente, várias vezes. E aí o povo até me perguntou lá no Instagram. Mas, Ieda, tu não falou que tava gostando do Botox? Eu tava, gente. Só que o problema do Botox é a raiz quando ela vem crescendo. E assim, é fora de cogitação eu fazer a raiz do meu cabelo de 2 em 2 meses, de 3 em 3 meses, entendeu? Não tem como, não tem mesmo. Então, assim, por isso que eu decidi já cortar e passar pela finalização, pela, como é que eu falo, meu Deus? Pela transição logo, porque eu sei que o processo vai ser mais leve, apesar de tomar logo um choque, né? Porque eu não vou me acostumar com o meu cabelo assim logo de cara. Eu sei. Mas eu vou até deixar umas fotos passando pra vocês aqui pra mostrar pra vocês que eu já fiquei com o meu cabelo super curto, gente. Meu cabelo não era assim. Inclusive, de quando eu tava com o meu cabelo aí, eu acho que eu fiquei uns 5 anos com o meu cabelo bem curto mesmo. Mas aí eu decidi deixar ele crescer. Só que aí eu fui e usei o Botox, né? E nessa que eu usei o Botox, curti muito esse processo do meu cabelo com Botox, amei. Mas aí, quando o meu cabelo começou a crescer, eu fiquei 9 meses sem fazer, tipo, ficava naquela indecisão, eu faço ou eu não faço. Aí depois eu decidi que eu não queria mais fazer, e agora eu tô decidida a passar pela transição capilar novamente. Então, apesar que meu nicho não é isso, né, de cabelo e tal, é dona de casa, mas eu espero que vocês estejam comigo nessa. Então, bora lá? Vamos cortar esse cabelo. Told you.
felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. Gente, voltei aqui com vocês, cabelo cortado. Assim, confesso pra vocês que na hora de cortar eu tava morrendo de medo. Cortei sozinha, mandei uma mensagem aqui pra minha irmã mostrando. Ela, meu Deus! Ela sabe que eu sou meia doida, gente. E aí eu fui e cortei, gente. Olha, falta bem pouquinho mesmo. Eu sei que daqui uns 6 meses, com fé em Deus, ele já vai estar todo desse tamanho. E aí... cortei também, gente, por causa de facilidade. Vai ser melhor pra me hidratar, pra me cuidar. Até porque esse cabelo não vai servir mais, né? Esse cabelo que eu cortei. E olha, gente, essas pontas estavam bem feias, olha. E eu tinha acabado de cortar elas, gente. Cortei elas no domingo. Já não tava mais bonito. Aí, conforme vai crescendo, logo, logo, com fé em Deus, a gente faz esse big shop. Mas eu gostei, gente. Ficou parecendo uma Cleópatra. Mas eu gostei. Aqui, colocar uma argolinha na orelha. Quando for pra sair, dá um charmezinho no cabelo. Vai ficar melhor agora, né? Mas, eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero que vocês me acompanhem nessa loucura aí, gente. Logo, logo sai esse big shop. Assim que meu cabelo crescer um pouco mais. E dá pra vocês verem, né? O tanto. Olha, aqui, ó. Onde tá o tamanho do meu cabelo natural, olha. Mas, assim, vou esperar crescer mais, né? Pra me fazer esse BC. Porque eu sei que se eu cortar mais aqui, eu vou me arrepender. Mas assim, gente, eu já tive meu cabelo desse tamanho, tô curtindo, tô gostando. E aí, já vou finalizar esse vídeo por aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Agora vai ficar mais fácil pra mim trazer pra vocês os cronogramas, né? Porque quando for lavar meu cabelo e tal, cuidar, eu vou falar, gente, tô usando isso e aquilo. Até pra mim gravar alguns vlogzinhos assim mais diferentes, né? Que um dia alguém me falou aqui que gostou de um Spy Day que eu fiz. E aí... eu vou estar trazendo pra vocês. Mas assim, gente, agora que eu vou amarrar meu cabelo, né? Porque eu tenho um outro vlog pra gravar, né? Porque aqui as coisas não param. E é isso. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, né? Deixa um like aí pra poder ajudar a amiguinha aqui. Me digam aqui no comentário o que vocês acharam desse corte, gente. Digam aí. Compartilhe também com aquela amiga que tá em transição também, que não tem coragem de né? De se desfazer do cabelo liso. E eu ponhei até lá no Instagram, gente. Surtei. Porque surtei mesmo, gente. Acabei cortando, eu já tava querendo muito. E aí eu fui, tomei coragem e fiz o corte. Mas é isso. Fiquem todos com Deus. E eu espero vocês no próximo vídeo. Que inclusive tô indo lá gravar ele. Fui.